Nós vamos chamar agora quem interessa. Ele que vai fazer um samba ao vivo pra Thaís e pro Blade. Pode entrar, o homem, a lenda, meu parceiro, Dudu Nobre! Rebolado muito me maltrata e quase me mata. Não mexe, mexe, vem, vem. Bole, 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 mexe, mexe, mexe. Você não consiga, mexe, que mexe meu coração. Rebolado me maltrata e quase me mata. Falei que tudo fica mais gostoso, que esse pai vem gostoso desse corpo tão cheiroso, querendo me enlouquecer. A concorrência morrendo de velha princesa. Um olho grande você, alegrando o ambiente, sempre é muito atraente, deixando bala de quente sangue no visual. Juro que até perco o sono, querendo ser dono do material. Não mexe, se chega pra falar, eu fico pensando se pode ou não pode, você não pode chegar devagar. Bole, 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 mexe, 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 você dança, se remexe, que mexe meu coração. Rebolado me maltrata e quase me mata. O seu rebolado muito me maltrata e quase me mata. Ai meu Deus do céu, vamos que vamos. Rebolado me maltrata e quase me mata. E a rapaziada firma na palma da mão. Vem, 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 vem. Olha a palma da mão. Tá louco! Demais! Thaís, Blade, vem pra cá. Antes eu quero dar um oi para o meu parceiro. Faz quanto tempo, meu velho? Como você tá, irmão? Tranquilidade, graças a Deus. Você já vai? Não, acabou de chegar, fica mais um pouco. Estamos aí na área aí, graças a Deus. Finalmente recebendo aqui no Legendários com Pode banda, crer. parabéns pra todos aqui cantando ao vivo pra gente. O que você achou do número da Thaís? Rapaz, pô, nota 10 ali, eu vi ela ensaiando aqui. Você vê que a gordinha samba mais do que muita magrinha por aí, né? Pô, muito legal, maneiro. Isso aqui é bacon pra população, meu amigo. Aí, ó, bacon. É bacon pra população. É bacon, rapaz. É bacon pra população. Vem cá, Thaís, vem cá. Parabéns, Blade. Ainda bem que eu não vi sua anaconda hoje, como semana passada. Agora você tá preparada pro desafio da semana que vem? Tô sim. Você tem alguma ideia do que seja? Não. Pois bem, eu vou fazer o seguinte. Eu vou mostrar um clipe pra você assistir. Pessoal de casa, presta atenção nesse clipe aqui, que vai ter uma boa dica de qual é o desafio da semana que vem. Roda aí, Cezinha. Calipa tá de olho no decote dela, tá de olho no biquinho do peitinho dela, tá de olho na marquinha da calcinha dela, tá de olho no balanço das cadeiras dela. Eu fico emocionado. Volta pra cá. Quando eu ouço essa música, me O arrepia, jacaré a gente já tem. cara. É demais. Exatamente. Quem, Solari? O jacaré a gente já tem aqui. Blade, já. você aceita ser o jacaré, Blade? Você aceita? Eu vou ser o crocodilo. O Blade vai ser o crocodilo. Já viram, né? Blade é o jacaré. Thaís é a nossa loirinha, mas tá faltando a morena. Então, Miozinho, abre o envelope pra gente ver qual é o desafio completo da Thaís Carla. É o Tchan com a Sheila Carvalho, a nossa eterna e preferida morena do Tchan, vai vir dançar com você. Olha que responsa e que moral, hein? Verdade.